Principal assunto do dia, o acordo de cessar-fogo assinado há apenas 2 semanas entre o governo provisório e as forças rebeldes foi quebrado esta manhã em circunstâncias ainda indefinidas. Violentos combates foram registrados na cidade de São José dos Campos, onde representantes dos rebeldes dizem ter derrubado pelo menos 2 aviões de caça do governo. A comunidade internacional teme uma nova escalada de violência nas próximas horas nas cidades sitiadas no sudeste do país. Mais informações a qualquer momento no plantão desse jornal.
said you'd be back someday, pondering scars and tales. Do you remember when we had it all? You held this hand. We took our chances then. Over and over again.